Olá, queria cumprimentar a todos na paz do Senhor. Quero fazer algo que eu não tenho o hábito de fazer, né? Através de vídeos não, mas compartilhar da parte de Deus aquela palavra que o Senhor tem colocado ao meu coração, né? Eu sou prova viva do Jesus que eu conheço, que eu vou falar aqui, que é aquele que é especialista em nos ensinar a começar de novo, né? A nos dar a oportunidade de falar assim, tente outra vez. Né? Mas dessa vez de uma forma diferente, de uma forma, né, não conforme como você caminhou e planejou até aqui. Mas tente da minha maneira, né? Palavra do Senhor lá em Salmos 30 fala bem assim que o choro pode durar uma noite. E é certeza que esse choro ele vem, acontece na nossa vida para que a gente cresça, para que a gente aprenda, para que a gente amadureça. O choro da frustração, o choro da perca, o choro da decepção, muitas vezes, né, de uma traição, enfim, naquele choro tão doído que parece que o outro dia não vai existir, que parece que nada tem mais jeito, que tudo se acabou. E na sequência o Senhor fala bem assim que o choro pode durar uma noite, né, mas que a alegria vem pela manhã, que vem ao amanhecer. E eu aprendi que o nosso Jesus, ele é esse novo amanhecer, ele é essa nova oportunidade, né, de nos fazer brilhar um novo dia, ou seja, um novo recomeço, uma nova chance. Em Lucas 5, ele fala, né, ali vai contando a história de quando Jesus chama os discípulos e aonde ele chega para Simão, né, e fala para Simão lançar, leva para outro lado o barco e manda lançar as redes. E eles falam bem assim que ele responde para Jesus que passou a noite, né? Que eles haviam tentado, lançado a rede e não haviam pegado nada. E o Senhor aponta para ele uma outra direção, né? E ele fala, né, para o Senhor assim, que sob a tua palavra eu lançarei as redes, eu lançarei mais uma vez a rede. O que que eu quero dizer com isso? Que o Senhor, ele também nos chegou ali de imediato, diante daquela frustração, diante daquela dor, né? E falou para eles tentar de novo. Não, houve um acalento. Antes dessa parte, o Senhor primeiro ele se assenta ao barco, ele chega ali, ele fala palavras de esperança, né? Ele alimenta a fé, a esperança, né, primeiramente dos discípulos, para que depois eles tivessem essa certeza de que tentar mais uma vez daria certo. O que que eu quero te dizer? Alimenta a sua fé e a sua esperança no Senhor. Busca se acalentar no Senhor. Eu não sei, talvez seja uma prova, talvez seja algum trabalho, talvez seja algo que você esteja tentando e que um relacionamento, não sei, e que nada tem dado certo, né? E talvez o que está faltando somente é você buscar a direção do Senhor. Talvez você está tentando de um lado, mas a glória dele, a honra dele, ele não dá pra ninguém. E, né? E o Senhor está querendo te dizer isso. Busque em mim essa nova oportunidade, esse novo amanhecer de acreditar e de ter a certeza que você tentando mais uma vez vai dar certo. Talvez você esteja falando assim: eu já jejuei tanto, eu já fiz tanto propósito, eu já estudei tanto, mas eu já errei tantas vezes tentando acertar que eu não acredito mais que vai dar certo. Ou você fica assim às vezes: será que vai dar certo? Na verdade, quando o Senhor alimenta dentro de você a esperança, a fé, você não tem mais esses questionamentos dentro da sua mente. Será que vai dar certo? Será que eu vou conseguir? Na verdade, é uma certeza de que vai dar certo. Eu vou conseguir. Busque conselhos no Senhor. Às vezes a gente se aconselha em pessoas erradas, ou então fica buscando respostas dentro da gente de coisas vazias, né? E daquilo que a gente aprendeu, ouviu ou leu, enfim, de tantas outras coisas. E não busca o conselho na pessoa certa que é Jesus. Ele é o novo amanhecer. Ele é a certeza de que vai dar certo. Alimenta a sua fé, a sua esperança no Senhor. Que ainda que até aqui você não tenha tentado, mas sobre esta palavra de que você pode lançar a rede e você vai conseguir, eu profetizo na sua vida, no nome de Jesus, vai e tente mais uma vez, porque vai dar certo no nome de Jesus.